árvores nativas sendo queimadas na fogueira de São João de Morro do Ferro em 2024. Exemplo péssimo que a paróquia passa para a sociedade. Esperamos mudança urgente no momento em que o mundo inteiro pede mais sustentabilidade por causa das graves consequências ambientais que assolam o país e o mundo. São 9h13 e eu vou aos destaques desta manhã, iniciando pelo jornalista Carlos Augusto de Matos. Carlos, na sua opinião, o que é que merece destaque daquilo que aconteceu ao longo dos últimos dias em Oliveira? Márcio, eu aponto como destaque uma reportagem que está na edição dessa semana do jornal UAI. É uma iniciativa do ex-presidente da Associação Comunitária São João Batista de Morro do Ferro, o Ildeano Sebastião da Silva. O Ildeano está propondo que as fogueiras realizadas durante as festas juninas e outras celebrações religiosas seja feita com madeira de eucalipto, madeira plantada ao invés de madeira nativa, como é feito hoje. É uma iniciativa que, a meu ver, merece ser destacada, porque nós sabemos que hoje a importância da preservação do meio ambiente, da preservação das matas nativas, e sem dúvida alguma essa é uma iniciativa que merece destaque, merece apoio e merece ser vista com bons olhos pela comunidade e principalmente pelas pessoas que realizam, que promovem essas festas juninas e outras festas religiosas nas quais são queimadas, são feitas essas fogueiras. 9h14, não só concordo, como aplaudo a iniciativa do Ildeano Sebastião Silva, que é líder comunitário em Morro do Ferro e que propôs, como Carlos muito bem lembrou, que se use fogueira lá em Morro do Ferro feita com madeira de reflorestamento, a madeira plantada para essa finalidade, que é a finalidade de ser colhida e utilizada como o eucalipto, por exemplo. É a principal alternativa que temos na região. O Ildeano enviou-nos um e-mail ao Jornal UAI e também à Rádio Sociedade, e nesse e-mail ele explica toda a sua mobilização, que já tem alguns anos, para que a fogueira da festa de São João Batista em Morro do Ferro seja feita com madeira de eucalipto. Aparentemente, Carlos, uma medida simples e ao mesmo tempo que pode aparecer aos olhos de algumas pessoas como sendo pouco significativa. Eu não penso assim. Além de se economizar madeira nativa, lá em Morro do Ferro nós estamos dando, quando fizermos esse tipo de coisa, estaremos dando um grande exemplo à comunidade de Oliveira. O Ildeano destacou-se ao longo dos últimos tempos, como um ambientalista, alguém que se preocupa com o meio ambiente, inclusive a pessoa que encabeçou, ainda em 1996, um trabalho para que a comunidade de Morro do Ferro pudesse tomar consciência, e a de Oliveira também, e o poder público também, da situação das vossorocas, as erosões que atingem a região próxima da área urbana de Morro do Ferro, na verdade dentro da área urbana, e algumas regiões rurais também. E de lá para cá vem tomando várias outras iniciativas importantes. Eu lia há pouco tempo a entrevista que ele concedeu ao jornal Gazeta de Minas e já li também outras publicações sobre um chuveiro ecológico que ele conseguiu produzir. É também alguém que tem muito talento com marcenaria, com a parte elétrica, com a parte hidráulica, o Ildeano. E ele construiu um chuveiro muito interessante, e isso foi matéria inclusive de TV, muito significativa essa iniciativa dele. É coisa de gente que tem bom coração, de gente que está aberta à proteção da natureza. É esse tipo de coisa que eu gostaria de ver proliferar em Oliveira. Esse tipo de mentalidade merece fazer escola por aqui, Ildeano. E eu gostaria também de dizer que concordo em gênero, número e grau, como dizemos popularmente, com a situação que o Ildeano propôs. O Ildeano nos contou no e-mail que enviou ao jornal que já esteve lá na Cúria Diocesana e protocolou uma correspondência destinada a Dom Miguel Ângelo Freitas Ribeiro, nosso bispo diocesano. Nesta correspondência, ele pede que a diocese faça a gentileza de analisar a sua carta e de colocar em prática aquelas ideias que tem. E pensa, inclusive, que isso deve ser feito já para este ano, já deveria ter sido feito, segundo ele. E ele anexou a sua correspondência que enviou ao UAI, também a carta que enviou à Mitra Diocesana, ele anexou vários laudos de engenheiros aqui da região.
Os engenheiros disseram aquilo que, em certa medida, é óbvio, que, com certeza, substituir-se a madeira nativa pela madeira de eucalipto trará um ganho para a preservação dos recursos naturais na região do Morro do Ferro. Ainda que haja licença para a retirada dessa madeira nativa, nós poderíamos evitar isso na festa, principalmente porque a festa é religiosa, principalmente porque foi a Igreja Católica quem deu o bom exemplo de preservação do ambiente, como lembra o Ildeano, ao lançar várias campanhas da fraternidade, junto com outras igrejas, defendendo o meio ambiente. Espero, portanto, o Ildeano, durante a semana, nos pediu que entrássemos em contato com o Dom Miguel e eu não consegui, não tive tempo, infelizmente, Ildeano, de fazer isso, mas registro aqui e peço o apoio da população de Morro do Ferro. Se as crianças crescerem aí em Morro do Ferro e aqui em Oliveira, sabendo que até numa festa religiosa se tem a preocupação de substituir a madeira nativa pela madeira de eucalipto, nós vamos efetivamente ficar com uma mentalidade que vai produzir efeitos em longo prazo. O valor maior desta medida não está nem na madeira que se economizará, a madeira nativa, lá na fogueira de Morro do Ferro. O valor maior está no exemplo que nós estaremos dando para a posteridade, para as próximas gerações. E já aproveito a sugestão do Ildeano Carlos e coloco-a também à disposição de todas as outras pessoas que queiram conhecer. O Jornal Uai publicou esta semana a reportagem detalhada sobre a fogueira ecológica, assim chamada pelo Ildeano, lá em Morro do Ferro. Parabéns, coincidentemente, eu fazia elogios ao Ildeano na semana passada e acho que ele tem crescido aos olhos da comunidade porque tem o coração puro, não age com ódio, não age por politicagem, não faz qualquer negócio para se manter na política. É uma liderança que vem surgindo, não contaminada por alguns problemas que infelizmente afetam certos setores da sociedade no que diz respeito à representação política. São 9h19. É isso aí, pessoal, nossas crianças, as crianças brincando aí, ó, né, se divertindo, fazendo atividades ao mesmo tempo, né, aprendendo a valorizar a natureza, o meio ambiente. Este é o propósito da nossa exposição, né, do carrinho ecológico. Acaba sendo aí